E aí pessoal do canal Diversificado, hoje eu trago para vocês mais um vídeo, um comparativo das duas JBL Go, essa caixinha aí que tem um som bem bacana. Aqui eu vou apresentar para vocês a parte frontal da caixinha, os seus diferenciais. Como vocês podem ver, a JBL Go ela tem os cantos mais arredondados. Essa daqui é a JBL Go, a número A1. Os cantos dela é mais quadrado, com pontas mais quadradas. Então é o primeiro diferencial das duas. Aqui nós podemos ver a parte superior da caixinha da JBL Go 1, onde ela tem o botão de ligar, temos o Bluetooth, temos o menos, o mais e temos aqui o sinalzinho de atender o telefone. Passando então agora para a JBL Go 2, nós temos aí o ligar, o Bluetooth, o menos, o mais e temos aí o play e pause, né, da caixinha JBL Go 2. Então elas são bem parecidas. Nessa parte aqui lateral é onde elas se diferenciam mais. Nós temos aqui o microfone, temos a entrada Lightning e temos a entradinha para o cabo P2. Lembrando que ela não é a prova d'água, a JBL Go 2 ela é a prova d'água, ela pode ficar meia hora submersa, ela é certificado IPX7 e ela tem essa tampinha aqui, onde não vai deixar a água entrar nos seus componentes. Também aí tem a entrada para o cabo P2, entrada Lightning, e aqui ao lado nós temos a entrada para o som do microfone. Olha só, aqui entra o sonzinho do microfone na caixinha. Eu já tenho de ligação nela e tem um som bem legal, um som bem bacana, onde a gente consegue escutar e também falar com quem está nos escutando. Na parte de baixo da caixinha nós temos alguns dizeres que a gente só consegue ver quando refletidos na luz. Então se você olhar assim rapidamente você não consegue ver esses dizeres, só quando você consegue o reflexo da luz. Você dá uma olhadinha na sua caixinha JBL Go, ela sendo original, ela vai ter esses dizeres. Essa aqui é a parte traseira da JBL Go 1, ela é toda feita aí tipo um adesivo, né? E na JBL Go 2 ela tem essa baixadinha na própria carcaça da caixinha, no próprio emborrachado da caixinha. Outra diferença, na JBL Go 1 ela tem essa parte para você consegue colocar uma cordinha para segurar, e já na JBL Go 2 não apresenta esse ressalto. Pessoal, a gente vai ao teste das duas caixinhas. A gente vai usar aqui o celular, Bluetooth, e vamos testar as duas caixinhas, como é que elas funcionam. Vocês vão ver aí e vão qualificar qual que você vai achar a melhor caixinha, JBL Go 1 ou a JBL Go 2. Então você deixa aí agora nos comentários a caixinha que você achar melhor. Vamos ligar aqui primeiro a caixinha 1, você vai ver o som que ela faz, que é diferente da Go 2. Pronto, já está ligado a caixinha 1. Agora a gente vai ligar a JBL Go 2. Som diferente da JBL Go 1. Então vamos agora aqui ao celular, deixar um pouquinho o brilho. Bluetooth já está ligado. Vamos conectar primeiro a JBL Go 1. Vamos aqui ao Bluetooth. Para ela aparecer, é só apertar aqui no sinalzinho do Bluetooth na caixa. Pronto, já apareceu aqui no telefone. Espera conectar. Já está conectado. Vamos agora aqui no YouTube. A gente bota aqui uma música sem direitos autorais, né, para não ter problema no nosso vídeo. Vou aumentar o som no canto. Comparem aí qual que vocês acham melhor e comenta aí, deixa aí nos comentários.
conectar a caixinha JBL Go 2. Primeiro vamos desconectar aqui a 1. E agora vamos conectar a 2. Já está conectada. Vamos dar o play na música. Botar o som no último volume. Então, pessoal, como vocês puderam ver, comparativo das duas caixinhas. A caixinha JBL Go 1, se você tem a 1, eu acredito que não compensa você trocar pela 2. Mas se você tem a caixinha, não tem nenhuma das duas caixinhas e quer adquirir uma caixinha da JBL, você vai logo para a Go 2. Porque as duas, o comparativo do som delas é bem parecido. Deu para sentir mais ou menos a batida na JBL Go 2. Ela vibra um pouquinho mais do que a JBL Go 1. A vibração é bem maior aqui, tanto é que deu para perceber que ela deu uma mexidinha aqui para o lado direito. Mas em comparação, o som das duas tem um som bem legal. Não compensa você sair da 1 para 2. Mas se você não tem nenhuma, compensa você adquirir a caixinha da JBL Go 2. E aí, qual que você achou aí na disputa do som das duas caixinhas? Qual que você achou melhor? Deixa aí nos comentários desse vídeo. Então, pessoal, esse foi um comparativo da JBL Go 1 e JBL Go 2. Se você gostou, deixa um like, se inscreva no canal e qualquer comentário e qualquer dúvida que você tiver pode estar deixando nos comentários, que aí na medida do possível eu vou respondendo a todos vocês. Muito obrigado, fiquem todos com Deus e até a próxima.